Aproveitar que vai descer, podia pedir um docinho, né, cara? Um chocolatinho, uma pizza. Ai, gente, me deu uma moleza aqui. Aproveitar que você vai descer, a gente aproveita e já termina com o Thiago. Acabou. Mas o que ele fez? Eu não sei o que ele fez, mas ele fez alguma coisa, a gente vai descobrir. Tá.